Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Hoje eu tenho um negócio muito legal para falar para vocês e esse negócio todo mundo vai ver que eu tenho razão. Você já observou, já prestou atenção, tanto que a nossa mídia brasileira, a nossa Rede Globo, a nossa SBT e sei lá, um monte de canal que tem por aí. Você já observou o quanto esses canais de televisão e os nossos repórteres, eles dão ênfase às pessoas que cometem crimes bárbaros e absurdos no nosso país? Você já observou, não já? Você acabou de lembrar. Esse camarada aí que, o Adélio, que furou o Bolsonaro. Ele furou o Bolsonaro, todo mundo sabe disso, até os cachorros já tá cansado de ouvir falar que Bolsonaro tomou a facada no bucho. Beleza. Mas o que eu quero chamar a atenção é que hoje vale muito mais a pena sermos criminosos do que sermos trabalhador. Porque enquanto a gente é trabalhador, ninguém fala sobre nós. Eu fiz aí uma série de 365 vídeos de mensagens bíblicas e coloquei no YouTube. Ninguém assistiu, cara. Ninguém viu. Ninguém me conhece no YouTube por causa dos vídeos bíblicos que eu fiz. Ninguém me conhece. Pergunta, alguém conhece o Wender Silva? Um cara que gravou 365 vídeos, todos os dias ele colocava um vídeo. Você assistiu um vídeo desse cara? Não, ninguém me conhece. Ninguém. Mas uma pessoa no Brasil, esse Adélio, esse cara, ninguém nunca tinha visto falar dele, ninguém sabia quem era, onde nasceu, ninguém sabia nada. Foi o cara cometer um crime, foi o cara dar uma facada no bucho de Bolsonaro e o homem tornou-se um dos homens mais famosos do mundo durante uma semana. É o cara mais famoso do mundo. Você já observou que para ser famoso, para ter sucesso, tem que cometer um crime no Brasil? Tem que cometer algo absurdo no Brasil, porque trabalho já não é mais dignidade. Esqueça você de que trabalho é dignidade. Não é mais. Isso já foi em décadas de 70 para trás, eu acho. Mas aí vem o cara, fura lá o presidente, o cara vira a celebridade da semana. Tudo porque a nossa mídia, os nossos repórteres, eles dão ênfase demais às pessoas que cometem crime. Observa isso. Puxa, o cara furou Bolsonaro, a polícia pegou, prendeu o cara. Esquece! Não faça matéria, caramba! É o homem que mata a mulher, os repórteres ficam em cima do cara. Onde você nasceu? Qual o seu nome? Qual a sua profissão? Por quê? Pra quê? Quando? Onde? Mas quem é você? Por que você fez isso? Qual é o motivo aparente? O que é isso? O que foi? Meu, pra quê? Eu pergunto, isso vai resolver o quê? Isso é pergunta que a polícia tem que fazer o cara lá dentro. Aí fica, meu, faz o cara capa de revista, capa de jornal, matéria, manchete, chamada especial, exclusivo. Põe aqui no cantinho da tela, exclusivo, ele matou, exclusivo, dê exclusividade ao assassino, dê exclusividade ao cara que matou a mulher dentro do elevador, jogou de cima do prédio, ele é exclusivo. Você já observou que a nossa televisão brasileira, cara, dá exclusividade, dá capa postal, dá capa de matéria, de manchete a todas as pessoas que cometem crime? Basta, se você quer ser famoso, basta você cometer um crime, poxa. Porque trabalhando, fazendo o que é certo, cara, você não vai a merda nenhuma. É igual eu, não vou a lugar nenhum fazendo vídeos bíblicos, eu já sei disso, ninguém tá nem aí com isso. Eu faço de atrevido, que eu sou de xereta, mas ninguém tá nem aí. Então o que acontece com o nosso país, cara? O nosso país mudou, cara. O nosso país, o errado é o certo. Se você quer ser chamado de certo, começa a cometer erro, cara. É assim. Você vai ver um negócio assim, cara. Pra que mostrar esse Adélio? A polícia pegou o cara, joga no fundo da cadeia, cara. E ó, quem é o cara? Morreu o assunto. Esse cara não existe. Ele vai ficar podre lá dentro da cadeia. Se querem fazer matéria, faça a matéria da vítima. Mas o cara, de onde veio, quem é? Meu, até o depoimento dele pra juíza, até o depoimento dentro de sala fechada foi divulgado, cara. O cara foi famoso, foi tanto famoso, tanto fodão,
que o cara teve até vídeo, o vídeo que antigamente, esses depoimentos em juízo, ninguém ficava sabendo disso não, cara. Ninguém sabia o que, que um criminoso estava depondo para um juiz. Ninguém sonhava. Hoje não, cara. Hoje todo criminoso é gravado dentro da sala secreta e depois é colocado. Não, coloca lá porque esse cara é fodão. Coloca lá porque esse cara é o maior traficante, esse cara é o maior assassino, esse cara é o maior terrorista, esse cara é o maior, esse cara é o melhor, exclusividade. É isso, por isso que o nosso jovem está caminhando cada vez mais para a violência. Porque é muito mais fácil chegar ao topo do mundo na violência do que no trabalho. É muito mais fácil chegar ao topo do mundo no crime do que chegar através de trabalho. Vê se repórter vai em obra e filmar peão aí peneirando areia. Chega lá e fala, rapaz, você tá muito bem, sucesso pra você, bacana, qual o seu nome, de onde você é, o que você faz, com quem você casou, quantos filhos você tem, quais são suas dívidas, a gente quer ajudar. Ninguém, cara, os caras não vai não, poxa. Pega uma enxada e vai carpinar aí pra você ver se os caras te grava, se os caras te filma, se você vira exclusividade na tela de alguma televisão. É nunca. E outra, se você sofreu um acidente trabalhando, cara, você vai pro buraco, enterrado, e o sucesso fica pro cara que te matou. Observa isso na TV. Mata o cara no trânsito, aí o cara é filho de fulano, filho de cicrano, neto, bisneto, tataraneto do Dom Pedro I, Dom Pedro II. Esse cara, a linhagem dele é essa, é aquela, é o cara, é o fodão, ele tem 4 advogados e tal. Meu, a mídia põe o cara tão alto, tanto no sucesso, que o cara acha até advogado de graça, como o Adélio, pô. 4 advogados, cara! 4 advogados, meu amigo, ali pra defender o cara, porque o negócio, os advogados entendem que o negócio é sucesso. Puxa, vamos advogar a causa desse cara para sermos conhecidos. Não vão deixar ele ser conhecido sozinho, não. Esse cara vai estourar de vender revista, jornal, publicidade na televisão. Esse cara, vamos juntar ele. E aí o que acontece? Os advogados ajudam esse cara. Meu, no nosso país tá assim, cara. Se você for trabalhador, você tá lixado, pá. É como eu trabalho desde criança, eu não tenho nada. Nada, porque eu trabalho, cara. Quem trabalha no nosso país não tem nada, não. Quem trabalha no nosso país é só para pagar imposto ao governo. É só para pagar ao governo. É complicado, pá. Um abraço a vocês e se achou interessante o vídeo, dê um like. Se não achou, se quiser xingar também, pode me xingar. Faça o que você quiser. O vídeo é público e estamos aqui para um próximo vídeo, ok, galera? Um abraço a vocês. Vamos tentar, gente, ser bacana. Vamos tentar fazer com que a mídia muda isso, cara. A mídia tem que enfatizar gente boa, gente bacana, gente que luta todo dia, gente que está trabalhando todo dia, defendendo a nossa sociedade, gente que está defendendo o nosso povo. Mas não, cara. Tudo de errado, eles vão lá e só mostra o errado, só mostra aquilo como se aquilo fosse coisa boa, coisa bacana. Caramba, mas nós também fazer o quê? A gente não pode ver uma matéria de sangue na TV que quer sentar lá para assistir. Se ninguém assistisse essas porcarias aí, não daria ibope, não daria audiência e eles teriam que procurar um meio melhor de fazer televisão. Um abraço a vocês, até mais.